O poderoso Lord Gork ordenou que Toppenheimer construísse um robô do mal que fabricasse pasta de amendoim feita com muito açúcar extra e conservantes não saudáveis. O robô recebeu tudo o que precisava para fabricar muita, mas muita pasta de amendoim para o seu criador faminto. O que ninguém esperava era que um dia Baby Bot se rebelaria e tentaria fabricar seu próprio produto, pasta de Juanito. O robô criou um plano maligno para trazer Juanito até sua fábrica e ordenou que seu exército buscasse o garotinho. Ele só não contava com a imprevisível aparição do nosso herói Carlos, que resgatou seu fiel amigo Juanito. Derrotado, Baby Bot jurou que retornaria ainda mais poderoso. Olá, Baby Bot. É assim que se fala? Baby Bot? Isso? Barulhos de robô. Ok. Vou considerar isso como um sim. Você gostaria de dizer algo para a câmera? Baby Bot? O que você está fazendo? Baby Bot! Eu não estou vendo nada! Alguém acende a luz! O passado de Shoehelves. Shoehelves se considera o rei do rock dos doces desde criança, sempre. Mas o que é isso? Vejam só, são os churritos. Ninguém sabe ao certo de onde surgiram os churritos. Alguns acham que são irmãos, outros confirmam que são primos do Shoehelves. Mas ele nega qualquer ligação parentesca com eles. Bem, acho que infelizmente nunca saberemos de onde vieram esses carinhas. Elvis, tudo belezinha? Hello! Oh, que fofinho! É um churritos? Mais um! E outro! Próxima, pessoal. Uma
antiga profecia diz que um dia o mundo será dominado pelas guloseimas, doces e frituras. E as batatas ninjas fritas são peças fundamentais nesta história. A profecia conta sobre batalhas entre as forças saudáveis contra as forças não saudáveis. Assim, sempre que uma frita nasce, ela é enviada para a tradicional Academia Ninja das Fritas Tostadinhas do Oeste para treinar e se tornar uma habilidosa ninja frita. Lá elas aprendem a lutar, a arremessar estrelas, a trabalhar em equipe e a fazer lindos crochês de lã. A localização desta famosa academia é um segredo guardado com muito cuidado entre as batatas fritas. Mas Carlos a encontrou rapidinho usando o GPS do seu celular. Olá! Qual é o seu nome? É verdade que você consegue sumir e É verdade que você consegue... É verdade que você some e aparece com suas fumacinhas ninjas? É que você tem irmãos muito doidos? Olha lá! Cuidado! Cuidado, se você machucar! Estudou com Carlos quando mais nova. Carlos era apaixonado por Polly. Certo dia, Polly sumiu da escola e jamais voltou. Naquela noite, Polly havia perdido seus pais.
A única pista que achou foi um pedaço de chifre quebrado no chão. Polly procurou o grande mestre para se tornar uma grande guerreira. Para quem sabe um dia conseguir a sua vingança. Diz a lenda que ela foi treinada pelo poderoso Mestre Abaca em pessoa. Sabe como ela foi parar na equipe do Carlos? Bem, isso fica para uma próxima vez. Olá, Polly! Tudo bom com você? Os seus cabelos, seriam eles lindos cachos de uva? Uau! E você poderia nos mostrar alguns dos seus superpoderes? Uau! Agora eu entendi porque o Carlos é apaixonado por você. Acho que você não sabia, né? Ok, Polly. Brigadão. Até a próxima.